Alimar é uma andorinha que tem dente e sobrancelha. Também tem um gavião que há muito tempo rodeia. Por volta da meia-noite é que o tagavião passeia. É um gavião luxento, anda de sapato e meia. Também adivinha a chuva sem que o ar de merecia. Não senta em galho seco, não deixa aço na areia. Eu tô vendo qualquer hora gavião dormir na cadeia. Gente, ó, o programa de hoje tá começando agora. Aquele programa especial. Hoje vai ter moda caipira, purinha, como diz o meu amigo JC, sem agrotóxico. Segura aí, tá só começando agora o Laços da Terra. Começar e muito bem. Hoje eu tô recebendo aqui na nossa sala de visita esses dois moços aqui, Rio Grande e Taquari. Bom dia, meninos. Opa, bom dia, Gripa. Bom dia, Gripa. Bom dia toda a equipe aí do nosso amigo aí, o Gripa, né? Epa. O Laço da Terra, já é tradicional Ribeirão Preto e região, né? Graças a Deus. Aqui é um bom dia do Rio Grande. E aqui com as graças de Deus, o bom dia do Taquari, bom dia, né, Gripa? Coisa boa, bom dia, rapaz. Do céu de casa, né? Faz tempo que nós estamos esperando vocês aqui. Graças a Deus agora deu certo, né, rapaz? Com certeza. Maravilha. Plena véspera do Barreto. Tá em festão do peão, né? Pegão, vocês gostam de ir pra lá, não? Bom demais, né? É. A festa do peão é uma tradição, né? É. Maravilha. Vocês vão sempre pra lá? Eu estive lá faz uns 3, 4 anos, num festival de viola, não participando, mas fui visitar uns amigos, do festival Rose Abrão, né? Que era tradição em Barretos, né? Os maiores organizadores de festa da viola de Barretos. Coisa boa, hein, rapaz? É. E vem cá, como é que anda a carreira de vocês? Nós estamos aí na estrada, né? Devagar. Remando, sempre. Né, Gripa? Remando devagarzinho. Né? Não pode parar. A música caipira tá sempre na pontinha da língua, né? Sempre. Todo dia tem um pouquinho, né? Ei, coisa não boa. Não pode parar, não. Isso aí é autêntica música sertaneja, né? E o que, que nós vamos ouvir agora? Nós vamos fazer um modão de viola, então. Que fala realmente de Barretos, né? E isso. José Abrão. Relembrando aí o Ronaldo Viola, saudoso Ronaldo Viola, né? Isso. Que se chama Sobrada Alegria. E vai pra todo o pessoal de casa, né, Gripa? E tá todos nos assistindo, a sua audiência. A gente sabe que é grande, tem muita gente. Ó. Tem uma região inteira assistindo. Opa, vocês. Opa! Descasca o sabiá aí, ó. Gostaria de agradecer também a todos os violeiros de Ribeirão Preto e região. Ribeirão Preto tem muito violeiro bom, você sabe. Demais, vocês, pessoal Deus, de casa, né? Vamos fazer então o Sobrado Alegria. A viola me acompanha desde o tempo de menino. Tenho som apaixonado, a viola que eu afino. Sou violeiro e cantador, Deus me deu esse destino. Também sou compositor, tenho esse dom divino. Faço moda do que sinto, do que vejo e imagino. Ai, ai, ai. Eu levo a vida cantando de cidade em cidade. E no lugar que eu passo, eu deste levo saudade. Não me falta amor sincero pra me dar felicidade. Com prazer vejo crescendo o meu laço de amizade. E de quem é meu amigo, sou amigo de verdade. Ai, ai, ai. E sou sempre viajando quase no Brasil inteiro. Eu visito meus amigos que estão no meu roteiro. Quando eu passo em Barretos, eu faço meu paradeiro. Na casa de Rose Abrão, meu amigo e companheiro. É por todos conhecido, o padrinho dos violeiros.
Na casa de Rose Abrão se reúne muita gente. É o sobrado da alegria, é uma festa permanente. Tem de tudo com fartura e a viola está presente. Também tem mulher bonita animando o ambiente e fazendo tudo que gosta. Rose Abrão vive contente. Ai, ai, ai. Na hora da despedida é um momento de emoção. A saudade dessa gente já me aperta o coração. Eu abraço a Roberta, o Marcinho, o Bezerrão. E faço minha promessa ao amigo Rose Abrão. Se eu não puder voltar logo, volto na festa do peão. Ai, ai, ai. Ei, farturas, menino. Modão ajeitado, hein, Grito? Rapaz, mas vocês tá afinado demais, ué. Afinado? Tá demais da conta. Vocês sabem que esse negócio de Barretos agora tem comitivo de Ribeirão indo pra Barretos. Eu quero mandar um abraço pro meu amigo, o João Paulo. João Paulo. Né? E o Dorival, aquele bicho baiano, aquele bicho é doido, viu, gente? Eles levam nós lá pra vacaria. Gente boa. É ruim a parteira, viu? Quero mandar um abraço pro João Paulo, pro Dorival, todo aquele povo da Queima do Alho. Estaremos lá na Queima do Alho. Se Deus quiser, eu e o Sandro Giana vai virar piruleta. Aliás, falando de queima de alho, de comida, essas coisas, eu vou falar pra vocês agora, dá um close aqui. Um novo parceiro do Laço da Terra que tá entrando com a gente. Tá chegando aqui conosco para incrementar nossas comidas, o arroz e feijão Carunchão. Toda pessoa, criança ou adulto, que come arroz e feijão Carunchão, fica mais forte, mais inteligente, descontraído, guerreiro, brincalhão, bonito, atlético. Arroz e feijão Carunchão, ah, como é bom. Carunchão, mãe. Comer um arroz com feijão já é bom, né, as meninas? Então, se tiver qualidade, então... Melhor ainda. E com essas queimas de alho, essas comidas erradas que nós faz, a partir de hoje, aqui no Laço da Terra, nós vamos contar com arroz e feijão Carunchão, que são nossos novos parceiros. Vai ter muita queima de alho aqui, eu vou intimar vocês, viu? Pode faltar o feijão Carunchão, né? Não pode faltar, e vocês estão intimados. Vocês vão ver a próxima queima do alho, vocês vão lá comer com nós, né? Vamos demais. Olha, tem mais uma, gente. Pra você que gosta de comer, já que nós estamos falando de comida, né? Você que gosta de comer aquela picanha, aquele palmitão, aquela saladona, comer carne de primeira, Coxilha dos Pampas, a melhor churrascaria do interior paulista. Eu tive uma notícia, gente, que não me agradou muito, não. Mas, graças a Deus, Deus está sempre operando. O seu Luiz, o nosso padrinho, nosso grande amigo, teve um problema de AVC, já está fora de risco de vida. Tá numa recuperação lenta, foi uma coisa bastante grave. Mas olha, seu Luiz, você tá me assistindo aí, Deus é pai e não é padrasto. Vai firme, vai devagar, vai com muita perseverança, que se Deus quiser, logo, logo, o senhor tá com nós aí em mais uma daquelas pescarias que eu sei que o senhor adora fazer. Você que tá me assistindo agora, eu tô colocando o telefone na tela e vou levar uma pessoa com um acompanhante para almoçar na melhor churrascaria do interior paulista. E tudo por nossa conta. Participe, ligue, faça sua inscrição. Você pode ir hoje ainda. Pode até levar uma moça para fazer uma graça. Ou leva a esposa. Você vai gostar demais. Rio Grande do Taquari, vou fazer um intervalinho. Vamos lá. É um bolsinho de porco. Vamos lá, vamos lá. Já nós tá de volta, gente. Segura aí. Atenção você que está assistindo o programa agora, a dica que eu vou dar para vocês é a melhor. Eu estou aqui no Televendas da rede Droga Líder. Aqui o pessoal tem uma equipe pronta para te atender 24 horas. Só aqui na rede Droga Líder você consegue até 80% de economia em medicamentos genéricos. E eles também têm um sistema aqui, gente, que no máximo em uma hora e meia o pessoal está te entregando medicamento na sua casa. E para você que de repente está por aí de bobeira, depois da meia-noite, deu aquele aperto, precisa sair correndo para a farmácia, as lojas da Fiusa e da 9 de Julho estão abertas 24 horas. Ligue 3913-2200. Dia e noite, a gente vai correndo te entregar. Reciclar é ajudar a natureza a sobreviver.
transformar o que era velho em novo para o mundo renascer. É cuidar do meio ambiente como ele cuida de você. Responsabilidade, organização. Dionísio reciclando com o coração. Dionísio Recicláveis. Recicle, a natureza agradece. Dionísio Recicláveis. Fer Peças, peças para motores de linhas leve e pesada de todas as marcas nacionais e importadas. Venha conferir o melhor preço da região. Fer Peças, a loja que completa o seu motor. A Líder Química oferece uma ampla gama de produtos provenientes de indústrias mundialmente reconhecidas, priorizando altos padrões de qualidade, tecnologia e responsabilidade socioambiental. O sistema de atendimento ágil, a logística integrada e o custo compensatório são os fatores que comprovam nossa excelência, atendendo com eficiência demandas de norte a sul. Líder Química, a evolução em insumos químicos. Vocês vão ouvir, mas é daqui a pouco. Para você que ligou a sua televisão agora, quem tá aqui hoje na nossa sala de visita, esses dois moços aqui, ó. Rio Grande e Taquari. Vai, tudo de gente boa, hein, senhor? Que alegria ter vocês aqui. Os meninos, vocês sabem que aqui no programa nós temos um quadro de veterinária muito interessante. O doutor André faz atendimento real, sabe? Tem gente que pensa que o doutor André fica fazendo teatrinho aí, mas não é não. O atendimento é real. Agora, para você que gosta, vamos curtir Saúde Animal com o Dr. André Simão. Pessoal, bom dia. No programa de hoje, nós vamos falar sobre manejo de potrinho recém-nascido. Nós estamos numa época aí pertinente a isso, esse assunto, porque nós estamos em plena estação de monta, né? A estação de monta, na maioria das vezes, começa aí a 1º de agosto, vai até o fim do ano, e agora é uma época de nascer muito potro. Então, a gente precisa estar sabendo como cuidar desse potrinho logo que ele nasce, tá? Nós temos um potrinho aqui de 3 dias de vida, um mestiço apalusa com pente horse, e esse potrinho nasceu saudável. Uma égua teve 11 meses de gestação, ela pariu bem, ela eliminou a placenta, o potrinho nasceu bem. O que que acontece quando ele nasce? A primeira coisa que acontece é ele vai se levantar e vai mamar. É muito importante que isso aconteça, por quê? Porque o primeiro leite da égua é o colostro, e o colostro é rico em proteína, é rico em substâncias que vão dar imunidade para o potrinho. E é muito importante que esse potrinho mame esse colostro nas primeiras 12 horas, porque o estômago do potrinho só vai absorver bem esses fatores imunológicos nessas primeiras 12 horas. Então, faça seu potrinho mamar o quanto antes, tá? A segunda coisa que é muito importante é você observar as primeiras fezes, que são o mecônio, que são as fezes fetais. O potrinho já nasce com cocôzinho na ampola retal, e esse cocôzinho, às vezes, ele endurece e fica retido ali. Então, é importante você ver. Como é que você sabe que o animal eliminou o mecônio? Fica suja a bundinha, porque esse mecônio parece uma graxa, né? Então, você vê a bundinha suja. Não é o caso agora, mas você nota que ela fica toda melada com essa graxa, que são as fezes fetais. Quando você não tem eliminação do mecônio, o potrinho tem cólica, porque ele não consegue defecar, ele está mamando, ele precisa defecar e está teoricamente entupido. Então, é importante você estar vendo. Se ele tem uma cólica aí nos primeiros dias, 2 dias assim, é importante você ver se não é, tá, retenção de mecônio. Uma das coisas que eu julgo mais importante no manejo de potrinho é a queima do umbigo. O umbiguinho é a
no ventre é a comunicação entre o potrinho e a mãe. Essa comunicação, teoricamente, quando o potrinho abre, quando o potrinho nasce, ela ainda está aberta. Então, você precisa eliminar essa entrada, essa porta de entrada, porque isso, na verdade, é uma porta de entrada para bactéria, para infecção, até como ela fica úmida, esse umbiguinho fica úmido, pode até ter bicheira e tudo mais. Então, é muito comum você ter um tétano num potrinho, você ter uma infecção de umbigo, ou uma infecção generalizada, poliartrite, tudo por causa da não cura do umbigo. Então, muito importante você usar um iodo de 7 a 10% no umbiguinho. É muito fácil você curar o umbiguinho do seu potrinho. Esse aqui já está até bem sequinho, porque o pessoal já andou curando, tá? Então eu costumo usar um copinho desse tipo aqui, e aí você deixa aí por alguns segundos, encosta no abdômen e dá uma segurada aqui e pronto. O iodo vai agir ali e esse iodo vai fazer a secagem desse umbigo e vai manter essa porta de entrada aqui seca e desinfetada para não ter nenhum tipo de problema, tá? O básico é isso. Daqui para frente, esse potrinho vai começar num processo de alimentação, talvez. Com 10 dias a gente já tem rações no mercado que são boas até para tratar de potrinho. Esse potro, a partir de 4 meses, já pode tomar vacina, tá? Existem várias vacinas no mercado. O que a gente faz uso normalmente é a tríplice e a de garrotilho. Que a tríplice é tétano, encefalomielite e gripe, e a de garrotilho, que é separada. Outra coisa que é muito importante é o vermífugo. A partir de 15 dias eu já prescrevo um vermífugo para um potrinho. Eu faço com 15 dias, com 30 dias e com 45 dias. Depois a gente entra no esquema dos adultos aí, dependendo da propriedade, a cada 2, 3 meses, tá? Então, você fazendo esses cuidados básicos com o seu potrinho, dificilmente você vai ter problema, tá? Então, se você tiver algum tipo de problema, sempre é importante você consultar o seu veterinário, ok? Um abraço e até domingo que vem. O quadro de saúde animal tem o apoio da Deltronics Bisturis Eletrônicos. Para você que é veterinário e não conhece, entre no site e conheça. Olha só o recadinho do Dr. André. Eu tenho usado com frequência, com muita satisfação, os bisturis eletrônicos da Deltronics, da linha veterinária. Você já conhece? VET 1, desenvolvido para profissionais que desejam mais praticidade. VET 2, possui corte suave, liso e preciso sem danificar o tecido. E é de fácil manuseio, com comando digital, que permite acionar o equipamento com um leve toque na própria caneta porta-eletrodo. www.deltronics.com.br. Eu recomendo Deltronics para veterinários. Bom, esses dois moços aqui, daqui a pouco tá de volta. Vamos cantar mais moda pro povo, né? Opa! Segura aí, daqui a pouco nós estamos de volta. Brilhando? Obrigada. Gente, em tudo que eu faço, eu procuro sempre me cercar de feras. E com o meu carro também. Na hora de escolher a melhor bateria, adivinha só quem eu procuro? Fernanda, de carro e bateria eu entendo. E há mais de 20 anos eu uso e recomendo bateria Moura. Ah, já sei, Emerson. A Moura, que dura mais porque é inteligente, não é? Não. Inteligente porque dura mais. Moura, inteligente porque dura mais. Fer Peças, peças para motores de linhas leve e pesada de todas as marcas nacionais e importadas. Venha conferir o melhor preço da região. Fer Peças, a loja que completa o seu motor. Dinagro, sinônimo de excelência em iscas formicida. Tá bonito demais isso aqui, rapaz. Chega emocionante, né, senhor? Demais. Vocês gostam de carro de boi? Né? Carro de boi. A gente gosta, conhecemos, foi criado com isso daí. Foi criado com isso daí. Vocês são da onde?
É, nós somos criados beirando o Rio Grande, bem pra lá de Fernandópolis, perto de Ilha Solteira, Cachoeira dos Índios. Uma pequena cidade chamada Arabá, que nem luz tinha na época. É que é que chamava? Arabá. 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 Ainda chama, ainda deve existir. Ainda chama, Arabá ainda tá firme lá. Opa. Na época era o município Guarani do Oeste, hoje o Oeste já é município. Aí vocês vieram pra Ribeirão? Ribeirão Preto, faz em 73. Tempo? Em 73, faz anos tempo atrás. Já. É. Que coisa boa. Vamos aproveitar, dá uma olhadinha pra câmera, passa um telefone de contato se alguém quiser falar com você. Ah, sim, claro. Bom, é o prefixo 016, né? Uhum. É 39-66-5144. Exato. É isso aí. Bom, essa moda que eles vão tocar agora, gente, eu vou oferecer para os meus amigos da família Castro, para o Joaquinzão, para o Etevardo, para o Raul, para o Carlinho, para Roseli, para todo aquele povo chique, maravilhoso, que eu sei que está assistindo nós. Ah, um beijinho para Manuela também, aquela coisa rica que está lá assistindo o tio Ricardo lá. Manuela, ó, beijo, riqueza do tio. Essa moda eu quero mandar para esse povo apaixonado que curte demais, isso, hein, só. Então, só dá uma fazer então que você pediu, que é o caçador, caçador, né? Caçador? Vamos mandar para o pessoal de casa? Pode, né, Grito? Firma aí, rapaz. Opa, vamos mandar para o pessoal então, de casa, pro nosso pai, o Pedrão, que tá lá no carro. Ó, Pedro, tá assim, tá assistindo lá. Beleza. Mandar pro meus filhos também, o Gustavo, o Leonardo, a mamãe, é. Lília. Olha aí, beijão rapaz. Pra eles, tá em casa assistindo lá. E todo o pessoal que tá assistindo, né? Tá todo mundo. Opa. Espectador do programa do Gripe, o Laço da Terra. Aproveitar o embalo da audiência do Gripe aí, né? Domingo maravilhoso. Chiqueza demais, gente. Fica assistindo o Gripe. Vamos fazer então o caçador, então, né? Vai mais uma vez, Tião Carreiro e Pardinho, né? Saudosos, né? Vamos lá. Mandei fazer uma canoa, fundo preto e varas claras, do remo de Guarantã, areião de Iguaiçara. Ai, ai, apoio do pé dá uma roupa, jogo na curva de para. Deu uma trela de cachorro, o marengue e a caiçara. Na sua especialidade, orienta e capivara. Ai, ai, sorte os cachorros no rastro, vai rebentando taquara. Cheira de qualidade bem rara, é uma dois cano trunchado, até pra chama ela vara. Ai, ai, anta deita na fumaça, na hora que ela dispara. Pincha na água, na correnteza não para, vai com a cabeça de fora, adotando da dispara. Ai, ai, a bicha plantia na água, só fisgar ela na vara. Cabeçada, rende as caras, a carne eu vendo no açougue, vai pro gasto, mas separa. Ai, ai, também faço meus pagode nas noites de lua clara. Rapaz, vou oferecer essa moto para um caboclinho que tá lá em Cajuru. Aliás, tem muita gente em Cajuru assistindo nós. Um abraço, meu amigo Fausto Terra. O Faustinho,
Ele era caboclo que nem nós, sabe? Sim. Ele sabia soltar cachorro, levantar casa, andava a cavalo. Agora ele virou boi do Cubranco lá no Ouro Fino, já não sai mais, não vai pra mas, roça, gente. Fica preso dentro lá do escritório, virou um diretor, olha. Aquele suntuoso, aquele moço graúdo, né? Um abraço, meu amigo Fausto Terra. Essa aqui foi pra você lembrar aqueles tempos que você andava bons no meio tempo, do mato com nós, né? Bons tempos, hein? Também vou oferecer essa moda pro povo de Bonfim Paulista. Pro Sidão, pro Rodrigo e pro Rogério, que eu sei que eles estão firmes lá. Super Mix Supermercado. Gente, lugar de comprar barato, com qualidade, produto fresquinho. Aquela linguiça com rúcula dos meninos lá, um negócio incrível. Olha só as ofertas de hoje no Super Mix. Coca-Cola 2 litros, embalagem descartável, só R$ 3,69. Arroz Camil, tipo 1, pacote com 5 quilos, R$ 6,98. E colchão duro bovino, o quilo, só R$ 10,58. Super Mix Supermercado. Para você de Bonfim Paulista, não fique parado não. Corre para lá que hoje o trem tá pegando. Tá chique demais. Os meninos. Eu vou falar um negócio pra vocês, é uma peninha, mas eu vou ter que fazer mais um intervalinho. Vamos lá. Tem mais um coicinho de porco, segura aí que já nós está de volta, gente. Bem-vindos ao Laços da Terra. Oferecimento. Dinagro Agropecuária. Rede Droga Líder. Gripa Capotaria Náutica. Vinagre. A Vinagre fabrica o que há de melhor em esporas, freios, bridão, estribos, argolas, barbelas, rinetes e acessórios para rodeio. O melhor desempenho em provas equestres e rodeio você só tem com os equipamentos originais Vinagre. Vinagre, a espora do rodeio. Fone 17-3322-5621, Barretos. Dinagro, sinônimo de excelência em iscas formicida. Fala galera, aqui é o Jorge. Fala galera, aqui é o Matheus. Nós também estamos aqui no Laços da Terra. Segura aí, gripa. Vai trabalhar, meu filho. Estamos de volta e olha gente, um programa hoje chique demais. Eu recebi aqui a dupla Rio Grande e Taquari. Ô, gente, eu quero agradecer demais a presença hoje aqui. A gente que agradece. De Rio Grande e Taquari, esses dois moços chiques demais, hein? Obrigado, Gripa. Manda o seu abraço lá, companheiro. A gente manda um abraço para todo o pessoal de casa, né, Gripa? Que tá nos assistindo, que sabe que a audiência sua é grande. Um abração para todo o pessoal de casa, o nosso pai, que nem nós falamos, o Pedrão. E dá um abraço pro pessoal aí que tá ligadão no programa do Gripa, o Laço da Terra, né? E esqueci também do Lúcio Flávio, né? E toda a família. Isso, Lúcio tá Flávio. O Wesley Valeiro, né? Que é irmão dele. O Wesley, bom, hein? Muita gente boa que assiste nós. Então, muita gente boa. O Zé da Praça, gente. Zé da Praça. Gente, Zé da Praça. Podia deixar de falar aí, cara. O Zé da Praça que é um ícone da cultura sertaneja nossa aqui verdade. Também, né? Caboclinho bom, mas bom até mandar parar, viu, gente? Eu também quero mandar um grande abraço lá pro pessoal de Pontal, pro Riva. E para todo aquele povo, pro Junião, logo, logo tem comitiva saindo para Barretos aí, ó, vai todo mundo botar o pezinho na estrada. Eu vou encerrar, mas eu queria ouvir moda, né, rapaz? Ouvir moda. Tá opa, boa, vamos lá. Então vamos encerrar com o modão de viola, então, né? Deixando aqui, então, um bom dia do Rio Grande. É, e um bom dia do Taquari, mandando para todo o pessoal de casa, né? Eita, pegou aí. Vamos lá. Tchau, gente. Até a semana que vem. Um boiadeiro de porte franzino no hotel franfino, sozinho ele entrou. Batendo a poeira do chapéu surrado, no modo educado ao gerente falou: por favor, eu quero um quarto ajeitado e bem sossegado e com muito espaço. Amanhã bem cedo a gente proseia, a viagem foi feia, estou um bagaço. O gerente disse num jeito selvagem: só dou hospedagem pra gente decente. Saia vazado e pegue seu trilho, jamais andarilho será meu cliente.